Fala aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal. Eu vou pedir para você que não é inscrito, ao assistir esse vídeo, curta, compartilha, deixa esse joinha aqui que é bem especial, ajuda a gente a gravar mais vídeo, beleza? Se inscreve no nosso canal. Vou fazer mais uma palhinha de uma máquina para vocês. Só que hoje o vídeo vai ser mais especial, porque vocês vão ouvir o ronco do motor dele, tá? Trata aqui do opalão do Nelson. Inclusive o Nelson, nosso parceiro, tá lá no fundo, vocês estão vendo ele. Cheguei aqui, tá ele e o maninho mexendo nele. Eu falei, eu duvido esse carro funcionar. E ele falou, vamos ver se ele funciona, ué. Então eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que tá o quase finalização do serviço. E depois nós vamos ver se esse rapaz funciona mesmo ou não. Beleza? Vou mostrar pra vocês aqui a lateral direita dele, ó. Isso aqui o maninho já tinha feito todo o trabalho que precisava na lata dele. Passou um pouquinho de massa, lixou. Já tá em ponto de preparação, tá? Olha aqui pra vocês verem a parte traseira. Isso aqui, pessoal, ó, serviço de qualidade, tá? É claro que depois nós vamos fazer mais vídeo pra vocês. E vocês vão perceber que o trabalho aqui está sendo feito com material de qualidade. Coisa de primeira. Olha o teto dele. Alguns vídeos anteriores, se você quiser, você pode entrar no nosso canal, ver alguns vídeos anteriores que nós fizemos dele. Alguém falou que esse teto não ia recuperar, não ia ficar bom. Isso porque eles não terminaram o trabalho aqui, tá, pessoal? Mas olha aí como é que já está ficando. O Nelson tá investindo pesado aqui, né, Nelson? Nesse projeto seu, né? Pô, uns milzinho. Alguns milzinho, né, Nelson? Alguns milzinho. Aqui não tá com dó de material não, né? Não, aí não. Só top das top. Só material de qualidade. Olha aqui, ó. Tem um rapaz que tá começando a fazer a parte elétrica dele. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui. Tá ligado aqui, Venê? Não. Olha aí. Desligou. O cara é enjoado, gente. É só você dar uma mexidinha aí nele que ele mexe, que ele é algum contato que Tá frouxo aí, não tá. desligou porque tá frouxo ainda, né? Tá frouxo. Mas aí, ó. Tá apertando agora. Fazendo a parte elétrica de novo. Isso aqui é o que eu falei pra vocês. Eu ia mostrar o passo a passo dele. Ah, tá. Olha aí. O maninho diminuiu um pouco de serviço que ele tinha. O volantinho de camboteado. Olha aí. Nelson, fala um pouquinho pra nós aí sobre o 4 cilindros, Nelson. O que você acha dele e por que você prefere o 4 cilindros? Assim, depende muito, né, cara? Tipo, se for um carro pro seu dia a dia. Tipo assim, eu tenho carro pra trabalhar, tenho carro pra passear, entendeu? Eu não dependo desse carro pro meu serviço, não depende desse carro pra mim ficar no dia a dia, mas eu gosto dele. É um uso meu, entendeu? Porque, fala assim, você prefere o 4 cilindros ou 6 cilindros? Pra mim tanto faz como tanto fez. Vamos lá, benefício, custo. O 4 cilindros é mais econômico, entendeu? Pra você usar no dia a dia é mais tranquilo. O 6 cilindros, todo mundo sabe, é um pouquinho mais gastador, entendeu? O outro ali eu tô pensando em colocar um 6 cilindros, mas aí quando põe no bico da caneta para poder eu curtir o carro dia a dia, talvez eu não venha fazer isso, né? Vou deixar o 4 cilindros mesmo porque me satisfaz, entendeu? O consumo é mais barato, dá para mim viajar no carro, que eu já viajei com esse carro aqui várias e várias vezes, antes dele parar. Viajei, quem é de Cuiabá, Mato Grosso vai saber. Saí daqui de Cuiabá, fui para Chapada, saí daqui já fui para Santo Antônio, já fui para Poconé. Já fui até para Rondonópolis com ele. Agora, se fosse um 6 cilindros, talvez não teria essa coragem toda, entendeu? Mas, pra mim, tá me satisfazendo. Então, por enquanto, de 4 para 6, prefiro 4, por causa desse motivo. Muito bem. E aí, né, Nelson? Você gastar 50 mil num carro desse aqui pra ficar parado, andar só final de semana, né? Então, pessoal, vocês veem, eu e o Nelson, nós pensamos igual. Eu também penso dessa forma. Eu tenho 2 Opalas, estou quase entrando no terceiro e todos são 4 cilindros, justamente para isso. Porque se eu gastar 40, 50 mil num carro desse, né, fazendo todo o trabalho que é feito,
Pra ele ficar guardado na minha garagem pra eu andar final de semana e não poder ir longe com ele, no meu modo de ver, né, não compensa. Mas aí cada um tira a sua conclusão, né? Entra aí nos comentários, faz seu comentário. Fala aí pra nós o que você acha. Você é louco, eu prefiro um 6 cilindros. O outro fala, não, eu prefiro um 4. Então cada um tem uma opinião. Essa é a minha opinião, cada um tem a sua opinião própria, entendeu? É. Não é que eu tô falando que o 4 cilindros é melhor que o 6 cilindros, nada disso, não venha confundir. Falando que o meu ponto de vista, pro meu uso, o 4 cilindros, pra mim, seria melhor. Logicamente, o 6 cilindros é outra coisa. É outra máquina, né? É outro nível. barulho, Outro nível, né? Entendeu? Não se compara. 6 cilindros, pronto, acabou. Mas o 4, por gasto, pra mim tá sendo melhor. Bom, não sei, quem sabe futuramente coloca um 6, né? Mas agora não tô dando conta. Né? Não, mas beleza. Agora, pessoal, agora o Nelson vai tentar ligar. Vai funcionar esse motor para nós. Vamos ver se o rapaz tá bom de motor, se tá funcionando. Vamos ver, vamos aí ouvir o barulho da máquina. Quanto tempo parado, Nelson? Não, tem outro jeito parado. Sem funcionar. Acelerada lá para nós ouvir o ronco do rapaz. Que máquina, hein? Que máquina, pessoal. É isso aí, entra aí no nosso canal aí, deixa seu comentário, tá? Fala aí o que você tá achando dessa máquina do Nelson, né? Deixa aí sua opinião sobre os 6 cilindros ou sobre o 4. Só um comentário leve, tá, pessoal? Só pra gente saber mesmo a opinião. Aqui não é desfazendo de nenhum motor, nem um 6 cilindros, nem o 4. Eu falei da minha preferência e o Nelson falou da dele, justamente porque a gente vai gastar esses valores nos nossos carros e nós vamos colocá-los para rodar, tá? Vai ser para o nosso uso, para o dia a dia. Mas se não fosse, se fosse só para dar um rolê, é claro, né, Nelson, que a gente iria preferir um 6 cilindros, né? Se compara, né? Um 6 cilindros. Mas é isso aí, pessoal. Entra aí, deixa o seu comentário, tá? Eu sei que todos aí são amantes dessa máquina. Todos são amantes aí do Opala. E nós sabemos que o Opala é o rei dos antigos. Não tem conversa, né? Acho que nenhum outro carro é tão desejado quanto o Opala. Os carros antigos, acho que o Opala ele acaba superando todos aí. Isso aqui é só uma palhinha só para vocês saberem mais ou menos como que tá o andamento. E há dias eu queria que o Nelson funcionasse aí o motor dele. E hoje, graças a Deus, deu certo. E aí, fez?
Maninho, o que que falta aqui ainda? Além dessa lateral que já tá quase pronta, o que mais que falta aqui? Essa lateral aqui, na verdade, agora é jogar prime, né? Que ela, como se diz, tinha passado, como tinha descascado tudo, tirado tudo o material, né? Falar que não pega massa, pega sim. É que a gente queria saber o que tem de material por baixo, né? Que a gente não sabia. Então assim, foi tirado tudo. Agora tá aqui já pronto pra jogar prime. O teto tá no jeito, tá pronto. E agora hoje já vamos terminar a lateral do lado de lá. Depois que terminou a lateral de lá, vamos pegar na frente dele, que é capu, dianteiro e traseiro. Aí pronto para finalizar, deixar ele todo no prime e controle de lixa. Então lá pro sábado ele tá todo no prime e controle de lixa já. E com a parte elétrica já chegando também, né? Já, não, a parte elétrica já vai ficar pronta já. Já vai ficar depois só para enganchar no lugar e levar embora. Semana que vem, se Deus quiser, nós vamos estar pintando essa criança já. Já tem um outro ali pronto já para pintar, né? Nossa, daqui pra cima. Esse aqui é o último retoque, né, Maninho? É, esse aqui nós jogamos produto para descontaminar a ferrugem, né? Que ele tava pegando as ferrugens aí, a gente jogou o produto por dentro, né? Vamos lixar de novo para acabar de preparar essa aqui, que já foi feito algumas coisas. Vamos acabar de preparar ela hoje para deixar ela pronta para prime também já. Aí da manhã em diante já vamos começar na capô dianteira e tampa traseira já para finalizar. Ah, beleza. Isso aí, pessoal. Isso aqui é uma prévia aí para vocês saberem como andam os trabalhos, né? Porque Traduzindo, pessoal, agora é para finalizar mesmo. Agora estamos finalizando mesmo, que a gente começou, parou, agora pegamos para terminar. Tá? E também você tava fazendo um outro carro dele, né, Maninho? Porque você parou nesse daqui, né? Isso, O pessoal tem que saber disso daí, né? E aí, Leco? É isso aí. Deixa eu atender ali. É isso aí, pessoal. Esse era o vídeo então que nós queríamos fazer para vocês. Mostrar aí a parte de acabamento aí do Opala. Pra vocês verem que o serviço está caminhando. E é como o Maninho falou aí, praticamente semana que vem aí ele já quer pintar esse carro e entregar ele pro Nelson. Né? Isso aqui nós sabemos que esse trabalho também não pode ser feito com muita pressa, porque senão não sai serviço com qualidade. Né? Eu acho que vocês devem ter gostado de ouvir o barulho do motor dele aí. Entra aí no nosso canal, faz seu comentário, tá? Faz seu comentário, o que você achou. Não esquece desse joinha que é bem especial, beleza? Isso ajuda a gente a gravar mais vídeos. Assistir os nossos vídeos, curta, compartilha. Você não tem a placa dele? E mais uma vez, deixa esse joinha aqui, ajuda a gente bastante, valeu? E se inscreva no nosso canal. Um abraço.